Nos deparamos com diferentes possibilidades todos os dias. Possibilidades essas de sermos mais tolerantes, de escutarmos mais ou falarmos menos, de se ponderar, de sermos mais enfáticos ou até mesmo mais brutos, até inconsequentes e/ou impacientes. Possibilidade de se racionalizar, de mistificar ou desmistificar, de associar e até mesmo de julgar. Possibilidades do erro, do apego, do aprender, de criticar e de prometer. Mas todos os dias são possibilidades na nossa vida. Grandes e valiosas chances de darmos a grande virada, de guinar para ventos que tragam novos caminhos, para querer sempre mais, aprender sempre mais e ajudar sempre mais. Mude para que você se ajude a mudar com o mundo. Não estagne para que o mundo tenha que te mudar.